Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos à nossa maravilhosa série de Captain's Lab aqui no canal do Aka. Mais do que um prazer ter vocês comigo. E galera, nós estamos muito bem, obrigado nessa campanha aqui. E eu quero agradecer demais, demais mesmo galera, o respaldo de vocês. As views da série no geral têm sido baixas, elas não têm sido views altas, mas a interação de vocês no chat, comentando, a galera que resolveu comprar o Capitalist Lab, descobriu que o jogo é caro pra caramba, que vem conversar comigo, isso aí tá muito bacana de verdade. E é igual eu falo, esse jogo aqui é um dos... eu diria que nos dias atuais é o jogo que eu mais estou gostando de jogar, talvez até mais do que Europa Universalis 4, galera, de verdade. Então vamos lá, eu tenho algumas coisas aqui pra fazer e algumas considerações também pra fazer. Eu quero mostrar pra vocês cada uma delas devagar nesse momento inicial aqui, só pra vocês entenderem minha linha de raciocínio. A primeira coisa que eu notei, tá galera, é o seguinte: nosso Camera Phone, ele vai sair daqui a pouco, é questão de um mês, tá? 2 meses na verdade. Em 2 meses o Camera Phone vai estar pronto pra que nós possamos começar a produção dele, a distribuição. Sempre que eu vou começar a distribuir um produto novo no mercado, é mais ou menos 20 milhões de investimento, porque eu tenho que abrir fábricas, talvez até mais de 20 milhões. Eu tenho que abrir fábricas para produzir aquilo. Camera Phone, se não me engano, ele vai CCD, que é uma coisa que não tem no mercado. Eu vou ter que produzir CCD. Ainda bem que CCDs são produzidos a partir de silicone. Então, isso nós já temos aqui. Então, bacana, pelo menos isso nós já temos, né? Então, eu vou ter que ter uma fábrica para produzir CCDs, que é tipo um processador, alguma coisa assim. É um chip integrado, na verdade, tá? Camera Phones vai utilizar isso, então nós temos uma fábrica a mais para produzir. Então temos a warehouse para distribuição dos Camera Phones, e eu tenho que abrir lojas para distribuir esses Camera Phones também nas cidades. Então Camera Phones não é uma coisa tão simples assim, eu vou gastar uma boa grana investindo. Então provavelmente esses 20 milhões aqui, por exemplo, eles já estariam meio que... eu já teria que utilizar eles. Outra coisa que é importante de se lembrar é o seguinte: nós temos uma bound aqui de 13,8 milhões para ser paga no dia 8 de abril, né? Daqui a pouco eu tenho que pagar esse negócio. E olha só galera, olha só o que, que eu tava analisando aqui. Neste momento... eu acho que não tem um lugar no geral. Acho que talvez aqui, deixa eu mostrar pra vocês no balanço. Dá pra eu mostrar pra vocês quanto que eu gasto em marketing. Cadê? Eu tinha visto isso em algum lugar, declaração de renda. Acho que era aqui. No último ano. Gasto em advertising, P&D. Obviamente tem algum gasto de P&D aqui, mas eu gasto mais ou menos 45 milhões, tá? Vamos tirar aí pelo menos 20, eu diria 30, porque eu não tenho tanto centro de pesquisa assim. Eu diria pelo menos 30 milhões no ano passado eu gastei em marketing, tá? Advertising. Nesse ano, pra vocês terem ideia, eu já gastei 6 milhões aqui em P&D. Passou um mês, tá galera? Um mês basicamente, né? Um mês e meio. 6 milhões, sendo que provavelmente, sei lá, 20, 30% disso aqui é pra pesquisa e desenvolvimento. Eu não tenho tanta pesquisa e desenvolvimento assim, e o resto é em marketing. O que, que eu quero dizer com isso, galera? Lembra que eu tinha dito pra vocês sobre essa empresa aqui? Ou eu não tinha dito? Talvez eu não tivesse dito. Tem uma empresa aqui que é Augusta Games, tá? Ele tá sendo uma empresa que ele é extremamente focado em internet. Então o que, que esse cara tem? Vamos nas empresas aqui dele, vamos na internet. Ele tem um handbook, que é isso aqui, que é uma rede social. Redes sociais, elas ganham dinheiro com advertising, galera, tá? Redes sociais, ela ganha dinheiro fazendo advertising, fazendo propagandas pela internet. Basicamente é assim que funciona aqui no jogo, tá? Na vida real, redes sociais podem ganhar dinheiro de outras formas, mas aqui é dessa forma. E ele também tem vídeo on demand, tá? Vídeo on demand já é com assinaturas dos usuários, então quanto mais pessoas usando o negócio, mais grana pode dar, etc. Então é outra pegada. Mas isso aqui, social network, ele já tem. E eu cliquei aqui, galera, na empresa dele de social, aqui no handbook.com, e essa empresa, ela já está com Social Network Engine de 36, Social Network UI de 48 e Instant Messaging de 60 pontos. Então, ele já tem uma boa tecnologia aqui na questão das redes sociais. É importante lembrar que, sim, ele tem concorrentes para as redes sociais. Eu acho que isso dá para ver... deixa eu olhar aqui. Ok, galera, na verdade dá pra ver aqui, nessa aba mesmo, eu clico aqui em todo pra ver todas as firmas de uma vez por todas, e eu coloco aqui nas redes sociais. Então ele tem aqui exatamente o Highlander, que é aquela rede social, a Unblock. Na verdade ele tá começando essa rede social agora, então esse cara ele tá na frente, né? Deixa eu olhar a tecnologia desse cara,
tá com a tecnologia bacana aqui, mas ele não tem social network Wii. Então, na verdade, ele está para trás, né? Ele está atrás na questão de redes sociais. Isso é uma coisa que eu não tinha notado. Eu fiquei mais interessado ainda. E o que que acontece, galera? O Gusta Games aqui, ele é uma empresa... ele é uma empresa privada. Ele não é uma empresa pública. O que eu quero dizer com isso? Empresas públicas de investimento público são aquelas que fazem um IPO, que colocam suas ações no mercado de ações e você compra... parte dessas empresas, você se torna sócio dessas empresas a partir do mercado de ações. Essa empresa aqui, se nós viermos aqui em mercado de ações, ela não está aqui, tá vendo? Ela não está aqui disponível, porque ela é uma empresa privada, tá? E se eu quiser comprar essa empresa agora, ela custa 386 milhões. É um baita investimento. Só que, 386 milhões, lembra desse número, galera? Nesse momento eu tenho 22 milhões... mas eu acho que eu tenho alguma coisa daqui também. Deixa eu dar uma olhada. Tenho mais 5 milhões aqui que eu poderia pegar... vou pegar aqui 4 milhões, são 26 milhões, ela é 386, então eu preciso de mais ou menos 360 milhões para conseguir comprar essa empresa, né? O que que acontece, galera? Eu tava dando uma olhada aqui. Se eu for captar dinheiro do mercado, tá? Neste momento, eu consigo captar dinheiro do mercado, eu consigo captar 330 milhões do mercado. Ou seja, fica faltando aqui mais ou menos 30 milhões que eu poderia pegar... empréstimo aqui do Agvaz, eu posso aumentar o tempo aqui, né? E eu posso pegar simplesmente aqui 40 milhões e pagar esse interesse anual aqui de 1,3 milhões, né, por ano, de taxa de juros. O que que acontece, galera? Olha só, pensa comigo. Se eu pegar esse empréstimo aqui, eu vou pagar 1,3 milhões de taxa de juros, certo? E se eu emitir tudo isso aqui para 3 anos, não vou emitir mais porque senão o juro aumenta muito, e nem vou emitir menos porque em 2 anos eu acho que eu não consigo pagar. Mas em 3 anos, tá? Eu vou pagar 3,7 milhões, 3,8 milhões, mais aquele 1 ponto qualquer coisa lá, vamos lá. 5 milhões de juros anualmente, tá? 5 milhões de juros anualmente. Agora olha só, pensa comigo, galera. O Gusta Games, essa empresa aqui, ela já tem um lucro de 16 milhões anuais, tá? Então, se eu pedir para que ele pague 50% de dividendo para mim agora, nesse momento, sem, vamos supor que eu só compro a empresa e ela continua exatamente onde ela está. Ele já vai pagar esses juros para mim. Então, o dinheiro que eu investi agora, ele já vai pagar a taxa de juros, né? E ainda vai sobrar uma belíssima margem para ele continuar expandindo, certo? E o que que acontece? Neste momento, eu não faço advertising nenhum com Gusta Games. Todo o meu advertising, eu estava dando uma olhada aqui, por exemplo, aqui no Aca Livre, ó. Sempre o meu marketing é feito com uma empresa aqui do Highlander, olha só. Certo? Então, o que que acontece? Se eu comprar esse cara agora, se eu adquirisse aquela empresa lá, que é voltada para essa área de internet e tudo mais, mas que eu vou utilizar ela como as minhas, o meu acesso à mídia, o meu acesso a advertising e tudo mais, eu transfiro todo o meu marketing para ela. Isso significa o que, galera? Significa que nós vamos aumentar, acelerar o crescimento dessa empresa, porque vai entrar mais dinheiro para ela, né? Então aqueles 16 milhões, na verdade, vai virar muito mais. Então por isso que eu realmente acho que vale a pena, tá? Foi assim que eu decidi aqui. E eu já tinha dito para vocês que eu queria uma empresa, eu queria uma subsidiária para fazer esse papel de advertising para mim. Então, é isso que nós vamos fazer. Eu vou pegar o máximo de dinheiro aqui do mercado agora, tá? 330 milhões. E eu vou pegar isso aqui. Isso aqui é uma alavancada gigantesca, tá, galera? Isso aqui é um processo bem perigoso. Eu vou pegar uma grana aqui também, 42 milhões que seja, porque eu sei que eu tenho que investir, pagar aquele outro balde e tudo mais. Então, o que que nós vamos fazer? Eu vou lá comprar a corporação do Gusta Games, tá? Vamos adquirir a companhia, sim, eu quero. Eu não quero fazer merge, eu não quero cuidar dessa empresa, eu vou deixar que ele cuide, tá? Então, por isso que eu só vou adquirir, pronto, comprei a empresa, saiu ali, né? E vamos mudar as políticas delas aqui. Primeiro, eu não quero que ela venda tecnologia, pelo amor de Deus, você não vende tecnologia. Você pode adquirir tecnologia, isso tá tranquilo. Eu quero que você expanda só na internet e talvez em telecomunicação. Não seja ruim. Eu acho que esses dois setores pode ser tranquilo pra você, tá? Você pode expandir nessas duas coisas aqui. Software, mídia. Você pode expandir na mídia também, sem problemas. Produção, retail, não. É só esses setores aqui. Mídia, tá? Internet, porque ele já tá trabalhando. E esse cara é especializado em internet. Eu acabei não mostrando pra vocês, né? Esse cara aqui, ele é especializado em video on demand, na verdade. E ele é muito bom... treinamento, é isso? É. Mas vídeo on demand, basicamente, nós vamos ganhar dinheiro lá com o YouTube da vida, né? Tudo bem, whatever. Scope de produção, você não vai produzir nada, então não faz diferença. Isso aqui também não faz diferença, então... ele não vai produzir nada, então também não faz diferença. Agora, o que faz? Primeiro, eu não quero que você
faça IPO. Eu não quero que você lance ações no mercado. Isso de jeito nenhum. Eu vou controlar essa empresa e somente. Não quero que você feche nenhuma firma, porque eu pretendo fazer algumas coisas por conta própria. Então eu não quero que ele feche, porque essas empresas no início não vão dar grana. E eu também não quero que você liquide firma se você ficar sem dinheiro. Se você ficar sem dinheiro, eu vou investir dinheiro em você. Então pronto, esse é Augusta Games aqui. Já setei coisas pra ele. E agora, galera, eu vou construir algumas empresas aqui. Na verdade, eu vou precisar construir, porque eu não me lembro. Bom, eu posso olhar. Ele tem 50 milhões em caixa. Eu vou investir esse dinheiro pra ele. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou vir no guia digital e eu quero abrir. Eu já olhei isso, tá, galera? Eu já olhei isso. Não tem sites de novidades. E novidades eu preciso de News Engine, basicamente. Então, um centro de pesquisa já é o suficiente pra que eu faça um site de novidades pra... que eu trabalhe em um site de novidades para o Augusta Games, tá? Eu quero também que ele faça online auction. Você precisa de Auction Core e Auction UI, tá? Essas duas coisas aqui são necessárias. E online stock trading. Precisa de stock trading e stock análise. Então, aqui são 200 de P&D, mais 2, 4, mais 1, 5. Então, eu vou abrir 500 de P&D para esse cara, para que ele comece a pesquisar sobre essas coisas que eu quero abrir, tá, galera? Então, ok, vamos fechar aqui. Eu ainda não vou construir os centros, mas eu vou comprar o território aqui pra ele, pra que ele funde os centros de pesquisas dele. Deixa eu só me lembrar de uma coisa. Centro de pesquisa eu posso construir nesses lugares normalmente, né? Perfeito. Nós vamos fazer isso. Eu quero comprar com você, eu quero comprar 2x2 aqui, perfeito. Eu vou comprar um pouco mais afastado, não tem por que eu colocar junto, vou comprar aqui. 1, 2, 3, 4... eu vou comprar 6, porque eventualmente eu não vou precisar, né? E eu não quero gastar mais grana, pagar mais caro por isso depois. Com você mesmo, centro de pesquisa, perfeito. 1, 2, 3, 4, 5, perfeito. Isso é o que eu queria. Vamos popular esses caras. Você que controla isso, perfeito. Eu quero tecnologia, vamos usar isso aqui. E aqui eu vou contratar lá o cara, cadê? News Engine, tá? Vou contratar todos aqui de novidades, motor de novidades. Então vou colocar aqui. Vamos começar a pesquisar por um ano, perfeito. Então em um ano ele vai estar apto a abrir, né, essa empresa de News Engine, perfeito. Então essa aqui já foi. Eu acho que ele ainda tem uma grana, então vou continuar investindo. Vamos usar isso aqui. Colocar aqui um pouquinho de treinamento, contratar. Nós precisamos de e-commerce UI. Não era e-commerce UI. Eu quero... Não Core Search. Aqui, Auction Core e Auction UI, tá? Então vamos com Auction Core aqui primeiro. Vamos também pesquisar por um ano, tá? Isso tá perfeito, ok? Aqui a mesma coisa, né? Vamos usar aqui. Vou colocar uma pesquisazinha aqui. Vamos pesquisar Auction Core e agora Auction UI, perfeito. Por um ano também, ok? Eu acho que isso vai dar dinheiro, galera, porque não tem ninguém mexendo com isso ainda, né? Nós vamos sair na frente aqui. Esse cara aqui também eu vou colocar aqui, vamos contratar. O que, que era outra coisa? Não era e-commerce? E-commerce eu estou trabalhando nisso, então não tem problema. Image Search? Não era Image Search? O que, que era, galera? O que, que era? Ah, Stock Analysis, Stock Trading, é isso. Então, Stock Analysis. Vamos colocar aqui um ano, perfeito. Deixei as coisas acontecendo. E aqui, por último, mas não menos importante, nós vamos colocar Stock Trading. Eu quero contratar Stock Trading. Perfeito. Eu quero ganhar o máximo de grana aqui com essas coisas. Então, aqui um ano, perfeito. Um ano, um ano, um ano e um ano. Ok. Quanto de grana que esse cara sobrou? 28 milhões, perfeito. Ainda dá pra ele continuar trabalhando aí. E depois nós vamos abrir as empresas de pesquisa aqui pra ele, né? As empresas de internet. Então, perfeito. Isso aqui, esse cara aqui tá pronto. E agora o que, que eu vou fazer, galera? Eu vou passar em empresa por empresa minha aqui, tá? Empresa por empresa mesmo. E eu vou começar a colocar o meu marketing aqui. A minha parte de marketing, a parte mais pesada, eu vou colocar para utilizar a mídia desse cara, né? Eu quero investir dinheiro nele. Então, como que eu vou investir? Utilizando o produto que ele já tem. O alcance dele é baixo, é de 26%. Mas o que eu vou fazer é, a parte mais pesada eu vou colocar nele, para que ele ganhe dinheiro. E a parte mais leve aqui, né? Se eu tiver uma parte mais leve, eu vou diminuir a quantidade de dinheiro que eu vou gastar em marketing aqui com outras empresas, né? Porque eu não quero que as outras empresas fiquem maior do que ele. Então, vou fazer isso aqui em companhia por companhia. Eu já volto com vocês. Um segundinho. Ok, pessoal, acabei de fazer, tá, todas as alterações no marketing. Então, se nós clicarmos em qualquer
empresa minha aqui que esteja fazendo marketing, o marketing é através da minha subsidiária agora, né? E, obviamente, eu comprei ela exatamente para fazer isso, para fazer o dinheiro circular. E o que eu vou fazer aqui? Eu vou vir aqui em ações financeiras, eu quero ajustar os dividendos desse cara. Eu acho que eu vou ajustar isso aqui para 25%. Tá? 25% é um bom ajuste. Quero ganhar parte desse lucro aí deles. E agora, galera, é o seguinte. Eu vou soltar aqui. Vou deixar a coisa rolando um pouquinho. E eu vou ficar de olho no lucro do Gusta Games. Tá? Vamos ver aqui. Ele tá lucrando aqui. O lucro anual dele é de 16 milhões. Caramba, já? É sério isso? Tá, talvez... Talvez eu tenha que fazer mais empréstimo para eu começar a produção dos meus celulares, né? Então, a primeira coisa... Caramba, eu pensei que ia vir em 2 meses. Foi ruim, na verdade. Eu vou começar, primeiramente, a melhorar essa coisa. Eu vou trabalhar de ano em ano. Eu não acho que vale a pena trabalhar em menos de que um ano aqui para melhorar essas coisas. E deixa eu acertar a produção, galera. Um segundinho eu já volto. Muita coisa acontecendo nesse episódio. Ok, pessoal, acabei de montar toda a minha linha de produção, tá? E além da linha de produção, coloquei lá todas as lojas de varejo também, uma em cada cidade, com o máximo de vendas possíveis para os nossos celulares, tá? Inclusive, o que eu quero fazer aqui é já ir ajeitando preços. Deixa eu vir aqui na nossa empresa somente, ok? Camera phone, aqui ele tá saindo por 440 eu acho meio caro, vamos vender por 400, acho que 400 é um belo preço. 401, ok, mais ou menos esse preço. E aqui em Lake Win, Nebago ainda não chegou lá nas prateleiras, né? Provavelmente tá faltando produção aqui pra gente conseguir vender pra aquele lugar. Então as coisas estão acontecendo aqui, nós estamos vendendo nossos celulares por 400 lá. Eu vou vender ele um pouco, bom, eu não tô fazendo estoque ainda. Se eu começar a fazer estoque, eu vou começar a vender ele no e-commerce. E galera, sabe o que eu decidi? Eu vou começar a vender os meus computadores. Essas coisas que estão fazendo estoque no geral, eu vou começar a vender elas mais baratas no e-commerce. Por exemplo, esse celular aqui, se eu vender ele a 216 no e-commerce, eu já estou lucrando um absurdo se eu conseguir fazer isso, né? Então, 216 no e-commerce. As impressoras, a mesma coisa, porque o custo dela aqui para mim é 90 dólares, né? Que eu estou vendendo para custo. Então, se eu vender ela aqui a, sei lá, a 270. Eu gostaria dos 5, por favor. 275, cadê? Não, 85. Oh, crap, eu não vou conseguir fazer. 269, vai. 269 no e-commerce, já que eu tenho um monte de produto estocado aqui, tá vendo, galera? Quantidade de unidades estocadas. Então, vai ser maravilhoso, tá? Eu vou diminuir bem o valor desses produtos no e-commerce. E a mesma coisa para esses computadores aqui. 305 que eu estou vendendo aqui. Se eu vender ele aqui de 340, eu já estou lucrando em relação ao que eu estou vendendo lá para fora, né? Fornecimento e a demanda tá meio que ok aqui. Talvez eu não tenha fornecimento suficiente. Não, na verdade eu tenho. É estranho isso, né? Estranho isso. Não, eu tenho todo o fornecimento que a demanda precisa. Ok, isso aqui tá ok. Perfeito, galera. Vamos controlar lá de novo o preço. Não do mobile phone. Eu quero do camera phone aqui em Winnebago. Eu quero vender aqui de 400, tá ok. 400, 401, 403, perfeito. Então, esses valores estão mais do que ok. Eu acho que o nosso lucro vai aumentar. Uau, já aumentou absurdo, né? 94 milhões aqui já. E o Gusta Games, acho que ele subiu um pouquinho também o lucro dele, né? Vamos dar uma olhada aqui nas nossas ações. Nossas ações dispararam porque nós adquirimos uma nova empresa, isso é normal, isso é comum até na vida real mesmo, empresas comprando empresas e as ações disparando, tá? Isso acontece, não é invenção aqui do jogo, e talvez a gente tenha que produzir mais camera phones, né? Só o que a gente está produzindo aqui não é o suficiente. E outra coisa que eu quero olhar, eu estou vendendo notebooks no e-commerce, eu acho que a resposta é não, certo? A demanda é muito alta, o fornecimento está baixo, eu posso abrir mais empresas, mais indústrias produzindo notebooks. Talvez eu devesse fazer isso, galera. Vou pegar essa grana que eu tenho aqui e eu vou construir mais uma fábrica. Deixa eu vir aqui em você. Eu vou construir mais uma fábrica, tá? Consigo colocar aqui. Eu tô na fábrica correta? Fábrica grande. É, não estava. Ok, eu tinha achado estranho mesmo. Eu vou construir mais uma fábrica em algum lugar. Talvez aqui. Para notebooks, eu tenho duas fábricas grandes para notebooks, eu vou construir uma terceira aqui, tá galera? E essa terceira eu vou utilizar exatamente a configuração aqui da produção de notebooks. Cadê? Essa aqui, perfeito, vamos usar ela. Ligação automática sim, mas na verdade eu vou fazer ela manual, quero de todos os fornecedores. What? Eu não tenho componentes eletrônicos.
Ah, não, aqui, aqui tá o Warehouse. Ufa, galera. Ufa, ufa, ufa. Por um segundo, eu achei que nós iríamos ter problemas. Que isso que tá no Warehouse? Eu tenho um Warehouse pra CPUs, né? Warehouse pra CPU, plástico. É, eu desativo o Warehouse e compro daqui. Perfeito. Então, isso aqui vai me produzir notebooks. Vou colocar isso aqui no máximo. Eu tenho que colocar o nome dessa fábrica aqui correto. É só ela começar a produzir. Comando, notebooks. Notebooks, comando. Eu tenho um balde de 13 milhões, né? E eu só tenho 2, então eu tenho que pagar ele. Falta 10 milhões, ok. Nós vamos pagar isso aí, deixa eu pegar esse dinheiro emprestado de alguma forma. Deixa eu ver se minha rede de seguros aqui tem. Na verdade ela tem, então, beleza. Pronto. Maravilhoso. Inclusive deixa eu olhar aqui quanto de grana que ela tem. No cash total, 66 milhões, ok. Você tá produzindo. Oh crap, oh crap, oh crap, oh crap, oh crap, oh crap. Você já tem clientes? Não. Ufa. Isso aqui não tá como venda interna. Seria muito ruim começar a vender em outras coisas. 185 dólares. Então você, eu vou vender aqui de 185 dólares. 188, tá ok. Perfeito. Essa aqui é a fábrica 22. Deixa eu colocar. Deixa eu editar o nome dela aqui. Vou colocar aqui. Notebooks. Ok. E aqui, se não me engano, eu tenho alguns inputs que estão no mesmo lugar. Quer ver? Fornecedor aqui é a fábrica 17. Fornecedor aqui é a fábrica 15, perfeito. Fornecedor aqui é a fábrica 15. Então a fábrica 15 está aparecendo duas vezes. O fornecedor aqui é a fábrica 16, ok? E o fornecedor aqui é a fábrica 16. Então 17, 16, 16, 15, 15. Eu posso alterar qualquer um desses dois aqui, né? Eu vou alterar, acho que esse aqui. Vou ligar você com uma fábrica diferente. Que é essa fábrica que não tem suprimento, que não tem demanda nenhuma, né? Que é a fábrica 22. Perfeito. Então a fábrica 22 agora, mais uma fábrica produzindo notebooks, para ver se eu atendo toda a demanda de notebooks. Quem sabe comece a fazer algum storage aqui, né? Algum estoque. E galera, agora eu tenho que ter uma certa calma, tenho que ir com calma, lembrando que nossa dívida é bem grande, né? Eu fiz uma alavancagem muito grande aqui, e até por isso eu diminuí o preço dessas coisas no e-commerce. E além disso também, eu vou começar a diminuir o preço dessas coisas no varejo, tá? Isso aqui tá muito caro, vou diminuir aqui pra 455 dólares, talvez. 455 dólares é um bom preço. Aqui tá 431, pera, não, tem alguma coisa errada. Quanto que eu vendo no e-commerce? 342, não, eu posso vender isso aqui a menos. A 380, talvez, no varejo. Vamos aqui nos produtos. Você, vamos começar a vender isso no varejo mais barato. 380. 380 no varejo. Perfeito. 380 no varejo. Oh, caramba. Não consigo clicar. 380 no varejo. E 380 no varejo. Perfeito. 380, o custo é bem alto, né? O lucro aqui vai ser baixo, mas é porque eu quero fazer esse produto girar. Ele parado aqui pra mim é ruim, né? Eu não quero ter esse produto parado aqui. A mesma coisa da impressora. Impressora no e-commerce estou vendendo em 269. Vou vender ela mais ou menos 280. Alguma coisa assim no varejo. No varejo aqui tá quanto? Uau, tá muito caro. Muito caro. Vou vender ela de 300 no varejo, tá ótimo. 300 no varejo, tá ótimo. Eu quero tentar aumentar o meu volume de vendas, né? E 219 no comércio eletrônico, isso está maravilhoso. E você, eu vendo 216 no comércio eletrônico, posso vender ele de 250 no varejo. Aqui ele está, vou vender ele de 256. 256 é um bom preço. 255, perfeito. 255. Lembrando que no comércio eletrônico ele é 216. Então, o que, que eu quero fazer? Eu quero pegar esses produtos que estão parados e eu quero girar eles. Eu quero começar a vender de novo, certo? Basicamente é isso que eu quero fazer. A demanda por CPUs eu acho que tá ok. Tá satisfeita. Deixa eu ver se eu comecei a fazer estoque de notebooks. Aparentemente não. Notebooks está vendendo muito bem. Vamos dar uma olhada aqui no nosso competidor. Market share tá controlado, na verdade agora eu tenho a impressão que começou a subir. E galera, agora como objetivo, tá? Só pra vocês entenderem, a próxima ação que eu já queria ter tomado, é porque simplesmente não deu ainda. O Gustavo Leonardi, ele faz muito dinheiro por causa dessas ações aqui dele no Comedinha, tá? Ele tem 100 milhões em ações aqui no Comedinha, e por causa dessas ações aqui no Black, que são 22 milhões. Eu acho que ele venderia isso, deixa eu ver.
Por mais ou menos. Ele quer 689 por ação. Uau. É muita coisa. Não. Então, ele... ele vai querer muito dinheiro nisso aqui. Ele subiu bem. Subiu quase 50%. Ele vai querer uns 30 milhões nessa quantidade de ações dele aqui. E eu quero comprar, porque grande parte do lucro dele... isso eu já tinha olhado. Se nós viermos aqui na declaração dele, olha só. Grande parte do lucro dele vem de retorno com ação, tá? Então, eu quero tirar essa grande parte do lucro dele aqui comprando as ações que ele tem. É basicamente isso. E galera, agora nós fizemos um investimento muito grande aqui também no Augusta Games, né? Que o lucro tá subindo, continua subindo, isso é maravilhoso. Nós fizemos um grande investimento na questão das pesquisas e tudo mais. E quando essas pesquisas estiverem próximas de terminar, eu quero abrir os novos centros de internet aqui para eles, né? Internet para vendas de estoques, vendas de ações, para vendas de itens, né? Auction aqui e tudo mais, para leilões, na verdade, né? Isso que são leilões, e também para novidades, o website lá de novidades, de notícias, na verdade. Nosso lucro vai muito bem. O estado da economia continua estático, estático, e aqui está em recessão, né? Então talvez essas empresas aqui comecem a dar algum prejuízo. Essa aqui está quase no prejuízo, essa aqui está dando algum lucro, essa aqui está muito prejuízo. Acho que 400 dólares para esse produto está meio caro também. Acho que 400 é meio caro. Vamos vender de 360, vai. Eu realmente acho que 400 é meio caro. O valor, o custo dele é muito barato para eu estar vendendo de 400. Então, vou diminuir aqui um pouquinho. E talvez a gente consiga começar a vender bem agora. Ah, eu estou fazendo estoque aqui, então... isso não é uma boa coisa. Se eu estou fazendo estoque, vamos começar a vender no mercado. Eu acho que eu estava vendendo a 350, né? Vou vender a 328 no e-commerce desse produto. O produto não saiu bem, né? Não está vendendo tão bem quanto eu gostaria. 360, 360, 360, 328 no e-commerce. Ok. Vamos dar uma olhada aqui como é que estão nossas vendas no e-commerce, galera. Agora aumentou bastante a quantidade de produtos vendidos no e-commerce, né? E eu queria fazer exatamente isso mesmo, porque eu quero começar a gerar dinheiro aqui, principalmente nossos produtos parados. O fato de eu estar vendendo produtos lá, tá? Me deixa bem feliz, pra ser muito sincero. E talvez eu já comece, eu já tenha que começar a pensar em desativar algumas dessas empresas, tá? Algumas dessas fábricas, para que elas parem de produzir. Para que elas parem de produzir esses itens. Talvez seja o jeito, né? Talvez trocar algumas dessas coisas para notebooks, né? Começar a investir mais em notebooks. Afinal de contas, eu não consigo. Olha só, galera. Eu não consigo fazer estoque de notebooks. Basicamente isso. E, galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui. O episódio ficou até longo, né? Nós fizemos muita movimentação. Nossa corporação, o valor dela total, acho que deu uma disparada. Deixa eu até olhar aqui. As nossas ações no mercado de ações foi para 233, olha isso. Disparou muito o nosso valor total, né? Nosso market cap está em 1.1 bilhão. Nós já estamos valendo mais de 1 bilhão, tá? Só que tem muita coisa ainda para acontecer, muita coisa para ser feita. Uma das coisas que eu quero fazer é transformar essa parte varejista em uma subsidiária. Eu não quero controlar isso para sempre, eu quero ficar só na parte industrial aqui de produção e pesquisa, né? Assim como eu quero ter uma subsidiária para tomar conta do meu marketing, eu também quero ter uma subsidiária para tomar conta do meu varejo e ela que lucre com isso e cresça com isso e tudo bem. E é isso, galera. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Vou encerrar esse episódio por aqui. Se você tem alguma dica, alguma sugestão para essa série, deixa aqui nos comentários. Vai ser um prazer ler, tudo bem? Aquele abraço do Aki, até mais. Tchau, tchau.